Tchau. Pode vazar, pode vazar, pode vazar, pode vazar daqui, pode vazar daqui. Sai, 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 sai. Sai, sai, sai. Sai, sai, sai. Sai daqui, sai daqui. Sai, sai. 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 Ah é? Você quer desafiar, então vem. Errei. Desculpa. É, tá aí mesmo. Opa! Passou. Chegou! Oh, aqui, ó. Isso! Ah, não, eu não tô. Basei, falou. Ah, tem uma luz não, aqui. Não, ah, mano, tá aqui no YouTube, velho. Ah, saí. Oi? Eu ia matar os dois ali, ó. Se você deu um KS no meu Que? cara. Sai fora. Você deu KS, Sirius. Coisa feia. Wagner tem Insta? Você tem Insta, Wagner? Tem. Pessoas querem te chamar ali pra ser amigos. Mock Vou começar a usar mais o Instagram, galera. Vou começar a fazer posts não de mim lá, porque vocês não merecem me ver. Mas das coisas legais que eu acontecem aqui, tipo, nada, por exemplo. Acho que vai ter post nenhum não. Foi, Rock? Tá falando aí.